Evitem o gás. Vão para a zona segura. Marcando o helicóptero. Eu vou cair no helicóptero, vou tentar fazer aquele contrato lá. Procurado. Confirmando o transporte. Alvo, bem aqui. Essa não foi, né? Saindo. Esquece isso. Seguindo. Esquece isso. Alvo marcado. Deixa que eu piloto. Tudo bem, pessoal. Vamos trabalhar. Guarda um lugar pra mim. Tá no ônibus ali, ó. Cara, embaixo, cara aqui embaixo. Tá, o cara tá aqui embaixo. Tá com arma? Mudando o local. Marquei o inimigo. Nossa, deu fogo, caiu tudo. Máscara? Você tá, ah, já tem dinheiro pra comprar a caixa. Luta pra ganhar a remobilização. Ó, oh, QR caiu. Tem um monte de coisa aqui. Você sempre pode sacanear os desgraçados enquanto espera. Dá uma xingada neles. Ou acerte a testa deles com uma pedra bem jogada. A luta começou. Você é o próximo amigo. Se prepara. Vence aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Sua vez, soldado. Ela vai lá dar um jeito nessa peça. Você mandou ver. Preparado para a remobilização. O círculo está se fechando. Guarda um lugar pra mim. Ponte passageiro. Helicóptero aqui. Vamos pra zona segura. Confirmando o transporte. Esse assento é meu.
Contrato concluído. Procurado e vendido. Metralhadora leve marcada. Salto marcado. Blindagem corporal aqui. Atirando distração. Lançando molotov. Posto de socorro marcado. Alguém precisa... Veículo leve aqui! Contrato de procurado identificado. Contrato de procurado identificado. Posto de socorro marcado. Alguém passou por aqui. Vendedor aqui se precisarem de equipamento. Dirijo.
vendedor aqui se precisarem de equipamento. Vendedor aqui se precisarem de equipamento. Marcando posto de socorro. Marcando posto de socorro. Marcando posto de socorro. A sua equipe foi MEA. Agora é com você. Contrato de procurado identificado. Tem um veículo. Van de inimigo acima. Agora você está marcado como procurado. Olho aberto. Van de inimigo acima. Eu que dirijo. Contato! Seguindo. Esquece, marcando o ponto. Seguindo. Esquece isso. Estação de compra identificada. Indo pra lá. Marcando o posto de socorro. Engar chegando. Zona segura realocada. Já chegando.
Você sobreviveu. Bom trabalho. Movimentação. Estação de compra identificada. Eu vou dirigir. Marcando nova zona segura. Ponto de passageiro. Ponto localizado. Caixa de armamento indo até você. Já se movendo. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram! Movimentação! Engage chegando. Zona segura realocada.
Caixa de armamento indo até você. Tá chegando, marcando nova zona segura. Inimigo avistado. Todo mundo na zona segura. Tá chegando, marcando nova zona segura. Realocada.
círculo está se fechando. Restam só 4 inimigos. Você sabe o que fazer. Já chegando, marcando nova zona segura. Já chegando. Objetivo concluído. Ótimo trabalho.